Olá, pessoal! Tudo bem? Gente, bora começar mais um vídeo. Eu tô aqui rodeada com baldes, assim. Vocês vão falar, mas van do céu, você vai pintar tudo sua casa de volta, mulher? Você não cansa? Gente, não é pintura, não. Fica tranquila. Eu vou explicar tudo pra vocês. Maridão já apareceu por aqui, ó. Oi, gente, com a minha porta dia. Nada barulhenta. Ninguém sabe quem tá saindo e quem tá entrando. Por que que ele tá falando? Vamos resolver de vez isso, gente. Deixa eu contar a boa pra vocês. Antes, já deixa o gostei e já se inscreva, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Gente, quem acompanhou aí sabe que eu estou com uma saga no meu telhado da área gourmet. Vazou tudo lá, gente, eu tive maior dor de cabeça, e mexe com esse telhado, mexe com esse telhado. E aí eu descobri através de uma amiga, que é a Letícia Veloso, não sei se vocês conhecem ela, se vocês ainda não conhecem, acredito que a maioria conheça. Vai lá no canal dela e coloca a hashtag Vim Pela Van, tá, gente? A Letícia é um amor. Ela fez um telhado dela, ela tava com algumas goteiras já há anos, alguns problemas, e aí ela passou uma coisa que eu nem sabia que existia, que é uma borracha líquida, gente. Vocês acreditam nisso? Uma borracha líquida. E aí eu conversei, falei, Lê, o que que você acha, né? Como que foi sua experiência e tal? Será que resolveria no meu telhado, né? Que é um caso um pouquinho mais grave, porque o dela era só umas goteiras. Ela falou, Van, depois que eu passei isso, eu percebi que eu tava sofrendo à toa. E aí, minha gente, então, fomos atrás para ver, né? E orçar, ver como que funcionava. E com ajuda em parceria com a Imperlast, nós vamos fazer o nosso telhado. Eu vou mostrar pra vocês, o Alan vai explicar tudo, tá? Porque você sabe que essas coisas assim não são muito legal assim. Mas ele vai explicar, não tem segredo, você e o seu marido conseguem fazer. Tanto que eu vou ajudar ele lá. E é isso. Deixa eu virar aqui pra mostrar todo o material pra vocês que nós vamos utilizar para fazer essa proeza. Eu não vejo a hora, gente. Vocês vão entender, deixa eu virar. Ai, meu Deus, eu tenho alguém de cabelado aqui. Ó, o material se trata destes materiais aqui da Imperlast. Gente, olha, você que não sabe, tipo, ai, vamos, do que se trata? Isso aqui é a salvação para aquele telhado que está chovendo dentro da sua casa, que tá molhando, que tá dando goteira, que tá, olha, te dando dor de cabeça, te entristecendo, porque é assim que eu tava me sentindo, cara, gourmet. Isso daqui é pra isso, gente. O que acontece, ó? Eu vou deixar tudo aqui pra vocês que estão interessados. Eu deixo tudo o link aqui pra vocês pra facilitar, tá bom? Esse Imperlast telhado aqui tem o de 20 quilos, de 10 quilos também. Esse fundo cristalizante. Gente, eu vou confessar pra vocês, eu não entendo nada disso aqui. É o Alan que vai fazer, mas eu vou ajudar ele. Você primeiro, pelo que eu entendi, você limpa todo o telhado, depois você passa um selador, que provavelmente é esse, e depois você vem com isso aqui. Isso aqui nada mais é que um negócio que vira uma borracha. Você vai passar, tem a manta bidinha aqui, ó, que você coloca entre os vãos da telha, sabe? Que pode ser, que geralmente é o causador dos nossos transtornos, que entra água ali pelo aqueles furinhos e acaba molhando tudo. Então você vai passar entre os 11. Eu vou mostrar o passo a passo pra vocês, mas aqui, ó, este é o produtinho mágico. Eles têm, gente, 20 anos, ó, tá até escrito aqui, pra quem vai me perguntar, rende 30 metros quadrados, 3D mão, tá? É o maior rendimento do mercado, fácil de aplicar, ou seja, você não precisa contratar um profissional, você e o seu marido dá conta de fazer. Mais de 20 anos de vida útil, sim, 20 anos, 20 anos de boa. E ele é resistente ao sol e à chuva, então você vai formar uma camada plástica em cima do seu telhado que vai proteger tanto do sol quanto da chuva. Então, vamos lá agora, gente. Vou mostrar, o marido vai falar um pouquinho com vocês, pra gente poder fazer a aplicação também. Aqui estamos, gente, ó. Hoje a faxina da Vanessa é aqui no telhado. Fala sério. Não tem mais nada pra fazer. Tem mais nada, né? Já subi as coisas ali já, ó. Tá bem ali. Com muito sacrifício nós subimos. Falta até um galão. Mas aí depois a gente já sobe o outro na hora que a gente começar a fazer. Quando você está terminando de limpar aqui, para a gente já aplicar o selador. Ah,
Vai secar bem rápido, pelo que eu tô vendo. Oi, gente, aqui estamos nós no telhado. Tá fazendo sol, aí volta, aí faz sombra, tá um dia meio nublado, sabe? Mas quando o sol vem, ele tá vindo com tudo. Aí eu coloquei esse boné, que é lá do Rio Grande do Norte. Tá até atrás, tá o login. E chamei o Matheus pra me ajudar, né, gente? Porque, vou te mostrar já, ele tá assim já. Tá ali na labuta. Esses dias ele foi trabalhar com o pai dele de servente de pedreiro. Aí eu falei assim, ah, vamos aproveitar o pique do menino, aí eu te dou um dinheiro depois. E tá ali, gente, tá? Trabalhador. Olha, tá passando o selante agora, né? Aí, Matheus, dá um oi aí. Beleza? Ó que menino trabalhador, gente, que ele tá. Vamos lá, Matheus. Aí eu vou ajudar ele agora, né? Vai passar selante, selar todo o telhado. E depois vim com o bidim e impermeabilizar, né? O selante, ele tipo que prepara a telha, entendeu? Aí é isso. Tá vendo? Passando aqui, ó. Ó, gente, agora eu vou usar o bidim. Esse aqui é o telhado da minha casa, né? O antigo, né? Por isso que ele tá bem sujinho assim. Sujinho não, né? A telha muda de cor, né? Com o tempo. Nem essa daqui, ó. É telha nova, tá vendo? A gente acabou de passar aqui, tá secando ainda. Mas aqui, tá vendo? Tá tudo seco. A telha é nova essa parte, né? Mas essa aqui já é telha velha. Ela muda a cor. Ah, e o legal também é que vocês precisarem passar, aí a cor que eu escolhi é cinza, da cor da telha. Então, tipo, tem da cor da telha da sua casa. Se a sua telha for naquele formato de barro, também tem daquela cor, entendeu? Tem várias cores. Aí esse aqui é o bidim, né? Que eu vou passar o bidim e a tinta para impermeabilizar por cima. Pegamos aqui, ó. Vamos lá então, gente. Olha lá, e hoje tá gostoso o tempo, tá nublado. Ó, gente, aqui tá a tinta, né? Coloquei uma musiquinha ali pra ficar ouvindo. Aí vem, mexe e seja feliz. Ó, já fiz essa parte aqui, ó. Só pra mim saber como funciona, né? Primeira vez, digamos assim. Aí o que, que eu tô utilizando? Tô utilizando essa luva aqui. Aí o que, que você tem que fazer? Você tem que vir... Tô passando um avião ali, gente, peraí. Você passa a tinta, tá vendo, ó? Não tem erro. Passa assim, ó. Aqui, né, já passou o selante, né? Secou, por isso que não tá vendo. Aí vem, ó, passa aqui. Só vou fazer um pedacinho pra vocês verem como funciona. Ó. Tipo que aqui nessa parte aqui também. Ó. Aí vem... Com a luva, vocês vão encaixando aqui o bidim, entendeu? Não tá ficando 100% nas primeiras, não, depois eu vou pegando o jeito. Ó, aí você vem com o bidim e vai ajeitando. Ó, vou fazer só esse pedacinho pra vocês terem uma noção. Aí depois, pega de novo a tinta, ó, e passa aqui duas vezes em cima do bidim. Isso vai fazer uma camada, sabe? E vai secar e vai virar uma borracha. E vai impermeabilizar o seu telhado. Então, gente, é muito bom. Vocês que estão com problema de infiltração, sabe? De goteira, essas coisas todas. Nossa, super indico, porque vale a pena mesmo. Agora só tem que fazer no telhado inteiro, né? Vamos lá. Mas, gente, o que, que eu fiz aqui agora? Eu deixei... Esse cabra aqui, ele tá ali, eu já ensinei ele, né, como fazer. Aí tá fazendo aqui, ó, tá vendo? Aí, Matheus, você usa outra luva só pra passar o bidim, tá? Tá na sua mão a luva já? Aí, não tem erro. Enquanto ele tá fazendo essa parte aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazendo a parte de baixo, aí ele vai de cima pra baixo e vem de baixo pra cima. Pra adiantar, né, gente? Porque ele tem todo esse telhado pra fazer. Olha como estamos por aqui, gente. Tem alguém trabalhando ali, outra pessoa ali. E eu também já ajudei hoje, viu, gente? Já subi aqui, já ajudei eles a fazer uma parte. Estamos quase lá. Tá animada, Alan? Como que tá as coisas aí? Nossa, só de pensar que vai resolver, já é uma alegria, gente. Deixa eu virar pra vocês ver como que tá o andamento por aqui. Ó, essa parte aqui nós fizemos, é o começo do telhado, ó, tá vendo?
Ali é por onde a gente subiu. Aí tem já a calha, que é o começo do telhado. Fizemos toda essa parte. E agora, falta aquela parte ali, mas aos poucos vai vencendo. Passamos todo o bidinho aqui e agora o Alan tá fazendo no sentido contrário. Porque como vocês sabem, não é o telhado todo que deu problema, né? Foi uma parte do telhado, uma boa parte, pra falar a verdade, que é essa daqui. E aí ele tá fazendo agora o sentido contrário, fazendo alguns retoquezinhos e depois eles vão selar o telhado por inteiro com essa camada de tinta plástica, né? E vamos lá, e depois tem que ficar o tempo de cura, secar tudo, mas já estamos meio caminhando. Agora já tá tardinha, por isso vocês estão vendo que tá mais escuro assim, ó. Olha que lindo, gente, a visão daqui. Chocada. É difícil subir num telhado, né? Você acaba não vendo, mas tem uma visão muito bonita. Tanto desse lado quanto daquele, ó. Muito lindo mesmo. E vamos vencendo, assim chegaremos lá, se Deus quiser, tudo resolvido. Olha como ficou o resultado final, gente. Terminamos tudo. Não dá pra vocês verem daqui, mas ali tá os bidinhos transpassado. Vou mostrar de pertinho pra vocês como que fica. Tá terminando de secar ainda. Graças a Deus, gente. Nossa, deu um pouquinho de trabalho, sim, sabe? Mas demoramos uns 2, 3 dias por causa da chuva, sabe? Mas deu certo, graças a Deus. E a gente terminou tudinho. Olha como ficou bonito. Olha a diferença da cor desse telhado, que é o da minha casa, né? Que aqui não tem filtração, não tem... E a laje aqui na minha casa, então não tem esse problema também. Apesar que também não tem essas coisas, sabe? Mas se tivesse, eu também passaria. E a diferença da cor desse. Olha que bonito que fica. Nossa, dá outra cara, né? Eu, a Vanessa, a Mola já apareceu aqui no cantinho e já foi embora já. Fazer as coisas de casa. Mas amamos, gente. Nossa, super aprovado. Eu vi que sela muito o telhado mesmo. Pera aí, eu vou mostrar de pertinho pra vocês agora. Deixa eu descer aqui que tá meio envergado esse telhado, sabe? Ele é de assim. Ó, vim mostrar esse daqui de bem de pertinho pra vocês verem, ó. Tá vendo? Ó, ele fica, o bidim, que é aquela mantinha, fica entre a telha, tá vendo? E aqui virou uma borracha, ó. Então meio que selou o telhado inteiro. É ótimo, gente. Vocês estão com problema de infiltração, vazamento no telhado, eu super indico adquirir esse produto. Dura 20 anos. Olha isso aqui. Virou uma borracha. Top. Agora eu não vou ter mais esse problema. Graças a Deus.